o Encontro de Gerações. Hoje o programa Galpão Nativo recebe dois artistas que vêm da região da fronteira do Rio Grande do Sul. João Chagas Leite é natural de Uruguaiana, iniciou sua trajetória tocando nos programas de rádio da sua cidade. Lembra como num conto de fadas, a sua mão eu beijava. E Clarissa Ferreira, natural de Bagé, toca violino desde criança. É bacharel em música, formada pela Universidade Federal de Pelotas. E ela abre o Galpão Nativo de hoje. Clarissa Ferreira nos visita aqui no Galpão Nativo, ela que é da cidade de Bagé, formada em música, bacharel em música com habilitação em violino, estudou na cidade de Pelotas, hoje está residindo em Porto Alegre. Para a gente começar esse bate-papo, queria que tu contasse, Clarissa, como é que inicia a tua história com a música. Bom, eu comecei a tocar com 12 anos, lá em Bagé. Eu tinha um contato já com a dança, com o balé clássico no Instituto Municipal de Belas Artes. E eu sempre ouvia os instrumentos tocando, tinha amigos que tocavam também. Aí eu tive interesse pelo instrumento, assim, pelo som. Direto o violino? Direto o violino. Meu pai ainda me incentivou ao piano. Quem que é o piano? Não, o violino. O violino também pela beleza do instrumento, claro. Né? Um instrumento diferente, assim. E aí eu escolhi o violino, tive o apoio da minha família, assim, desde o início. Os festivais nativistas têm um papel importante na tua carreira. Eu não tinha muito contato ainda com os festivais quando eu comecei a tocar. Sempre foi muito no meio erudito, assim, prática de orquestra, na universidade. E aí eu comecei a tocar antes dos festivais nos grupos de dança tradicional, assim. Surgiu depois o convite para participar de festivais. Aí, isso em 2007. Qual foi o primeiro? O primeiro foi TAPS, Festival de TAPS. O acampamento. É, o acampamento, isso. Depois, no outro ano, toquei o Reponte. O Reponte, sim, abriu muitas portas ali. A gente conheci muitos músicos, claro. Que é os que eu toco até hoje. Assim. Tu tem um trabalho agora aqui em Porto Alegre, vai desenvolvendo, um trabalho de mestrado em etnomusicologia. Complicado? Então, e desenvolvendo a pesquisa sobre os festivais nativistas
e a música regional do Rio Grande do Sul. Isso. Como é que é essa pesquisa? A etnomusicologia, para quem não sabe, é o estudo da música na cultura. É todo o contexto, não só o foco no objeto musical, mas o contexto cultural, onde aquela música acontece. Eu já vinha pesquisando na graduação sobre os ritmos latino-americanos e tudo mais, que é uma coisa do meu interesse, né? E eu vi no movimento nativista, assim, um grande campo de pesquisa, né? E legal refletir, assim, sobre as práticas dos músicos. Eu vejo que os diálogos nos estúdios, a gente está acostumado a... É recorrente esses discursos sobre o que é a identidade gaúcha, sobre como definir isso na música. Então, o trabalho é voltado a isso. Como se construíram as identidades gaúchas, que a gente sabe que não é uma só, né? O Rio Grande do Sul é grande, multicultural. E tem muitos trabalhos da área de letras, que foca mais nas composições poéticas mesmo, né? Eu quero focar também na parte musical, como isso... E todo o ritual também tem toda uma significação grande no movimento nativista, assim. E isso vai ser pela pesquisa de campo, conversando com os músicos, né? Aproveitar bastante essa carga de, claro, de conhecimento, assim. Thank you.
Clarissa Ferreira e o violino na música instrumental do Rio Grande do Sul. Não sai daí que a gente já volta com esse encontro da arte regional gaúcha aqui na TVE, a TV Pública dos Gaúchos. Mariposa Marrom de Madeira é o espetáculo que Clarissa Ferreira tem apresentado pelo Rio Grande. A violinista extraiu este nome da composição El Violín de Betio, de Alfredo Citarrosa, o que identifica a proposta sul-americana. Sempre esteve presente, né? Talvez nos últimos anos não tanto quanto os outros instrumentos, a gaita, o violão, né? Que são mais recorrentes, assim. Mas eu lembro que nos primeiros anos dos festivais, nas primeiras décadas, era bem... Até que foi meu professor, o Luiz Borges, o Amarelo. Não sei se tu conhece. Conhece. E o Oxley também. Claro. Eles participavam muito de festivais, né? Eles são duas referências, assim, do violino nesse movimento.
E agora também tem muitos violinistas, né? O instrumento também está muito dentro do folclore, muito dentro da cultura, né? Várias tribos aqui, toda na América Latina, possuíam vários instrumentos de corda friccionada, como o violino, assim, com algumas variações, né? E depois, com a vinda dos europeus, começou a se moldar esse o instrumento como é hoje, assim. Então isso é muito genuíno aqui da nossa cultura também, né? E a Mariposa Marrom de Madeira, como é que é esse trabalho que tu apresentou hoje pra gente aqui no Galpão Nativo? Surgiu ano passado a ideia, era pra gente mandar para um projeto de Pelotas lá, mas a gente foi curtindo, tocar junto, clássicas do folclore sul-americano. Tem várias canções consagradas pela Mercedes Sosa, e composições da Alfredo Starossa, da Topa Jupunk. E aí, que é o repertório que a gente escuta e gosta, né? Então a gente quis tocar e aí começamos a elaborar os arranjos. Aí quem fez parte no início assim comigo foi o Negrinho Martins, o Silvério Barcelos e o Vitor Mansky. Foram imprescindíveis assim para o projeto, na montagem de arranjos e todo o conceito do projeto. A ideia agora que eu tô começando a pensar mais seriamente é na gravação do CD. O Galpão Nativo está sempre de portas abertas para te receber, trazendo um disco, quem sabe, e esse trabalho também. Obrigado. Obrigada, que agradeço. Clarissa Ferreira, visitando o Galpão Nativo. Thank you.
Clarissa Ferreira e sua música instrumental. No próximo bloco, quem chega por aqui é João Chagas Leite. Galpão Nativo, o espaço da arte regional gaúcha, aqui na TVE, a TV pública dos gaúchos. Já voltamos. João Chagas Leite, como tantos artistas, iniciou sua carreira nos festivais de música do estado. Tem 6 discos lançados e uma coletânea. São vários sucessos gravados na sua voz. Ave Sonora, Desassossegos, Amigos do Rio Uruguai e Barranqueiros. O artista tem feito apresentações por vários estados brasileiros e também na Argentina e no Uruguai. Meus desassossegos sentam na varanda pra maciar saudade nesta solidão. Cada pôr de sol dói feito uma brasa, queimando lembranças do meu coração. Vem a noite aos poucos alumiar o rancho com estrelas frias que se vão depois. Nada é mais triste neste mundo louco que matear com a ausência de quem já se foi. Que desgosto mate, cevado de mágoas, pra quem não se basta pra viver tão só. A insônia no catre vara a madrugada nesse fim de mundo que nem Deus tem dó. Desassossegos sentam na varanda pra maciar saudade nesta solidão. Cada pôr de sol dói feito uma brasa, queimando lembranças no meu coração. Então me pergunto, nesse desatino, se esse é o meu destino ou Deus se enganou. Todo desencanto para um só campeiro que de tanto amor se desconsolou. Que desgosto mate, cevado de mágoas, pra quem não se basta não, pra viver tão só. A insônia no catre para a madrugada desse fim de mundo que nem Deus tem dó. Meus desassossegos sentam na varanda pra maciar saudade nesta solidão. Cada pôr de sol dói feito uma brasa, queimando lembranças do meu coração. Meus desassossegos sentam na varanda pra maciar saudade nesta solidão. Cada pôr de sol dói feito uma brasa, queimando lembranças no meu coração. Vi cantou no fio. João Chagas Leite é de Uruguaiana, músico, compositor e um dos mais destacados intérpretes da música regional do Rio Grande do Sul. João, conta pra gente como é que foi o começo da tua caminhada. Eu comecei como todo músico ali, primeiramente trilhando o aprendizado, toco de baixo pra cima.
Então eu tive que inventar até uma maneira, até a parte harmônica, os acordes, totalmente invertido para mim. Teve uma sequência, a primeira música que eu aprendi a cantar foi uma canção do Roberto Carlos. Né? Então dali foi dei uma sequência, mais como violonista. E aí passei por um processo como músico de baile. Né? Fui guitarrista, né? Guitarrista de rock pesado mesmo. Aí dá, começou a Califórnia, como tu sabe, lá começou todo aquele movimento. Passarinho convencido, fica todo. Como é que tu vê o teu trabalho dentro desse cenário da música regional? É um tipo de trabalho aberto, que te dá liberdade, por exemplo, de cantar músicas que atingem o Brasil inteiro. Então também me deu e continuou me dando a oportunidade de viajar a grande parte do Brasil. Eu fui o primeiro músico do gaúcho a gravar uma música popular brasileira dentro de um disco de música nativa, que foi a música do Milton Nascimento, Coração dos Estudantes. Ah, então, quero gravar com a participação do Grupo Impacto de Porto Alegre e a gaita do Albino Manique. Vamos hoje já para, chegando ao 14º trabalho, né, os compositores que escrevem para a gente, como conhecida de todos vocês, como é o Salvador Lamberti, o Wayne Dardi, Erlon Pericles, Ivo Bairros de Brum, Silvia Monigenro, Humberto Gabizanata, né, Heron Carvalho, todos os compositores maravilhosos que escrevem para a gente porque conhecem o teu estilo. Claro. Né? Então hoje nós estamos trilhando por esse Rio Grande, esse Brasil, nos dá oportunidade por aí. Ele iria te seguir. Uma passagem, alguma curiosidade nesse tempo todo de estrada, uma coisa inusitada, uma coisa engraçada que possa contar para nós? Primeiro festival que eu participei na minha vida como cantor eu ganhei. Foi a terceira abertura de Santa Maria, com a música Apenas, do Quinelo, saudoso Quinelo Amado Alves, e a música do seu filho, Francisco Alves. Campo Pamba e Queirência, né, achando que foi com essa canção, eu ganhei dois festivais. Foi o Festival dos Festivais do Gigantinho também. É, então, hoje, resumindo, somam-se 13 meus lugares, né, Cachorro? Passarinho convencido, fica todo exibido em romântico festejo. Chegou com prenhas e alvoradas, e o dia brindou seus raios de sol. A terra vermelha mesclou as linguagens do ancião guarani e do moço espanhol. E Roque Gonzalez plantou seu padário, largando as entranhas de suas missões na bênção sagrada de São Nicolau. Uniu duas raças, semeou gerações do líder talento de Antônio Sebe. Brotaram cultura, arte e a fé. Da voz do gaúcho, do grito valente do índio Cepé, do grito valente do índio Cepé. Oh.
cruz missioneira deu luzes para as almas. E o gênio ensinou o teatro, a pintura. As lindas canções ecoaram na igreja. E o mate nativo da erva mais pura. As runas guardadas na alma do povo. No ferro pioneiro da pedra cupim. Daquela vivenda só resta de um sonho. Um sino batendo, chorando seu fim. Do líder talento de Antônio Sebe brotaram cultura, arte e a fé. Do brado primeiro da voz do gaúcho, do grito valente do índio Cepé. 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 João Chagas Leite mostrando a sua música aqui na TVE. O galpão está onde tu estás. Não sai daí que a gente já volta. Ele identifica o seu trabalho como de projeção folclórica, linha criada pela Califórnia da Canção Nativa, que busca um entendimento universal do linguajar. João Chagas Leite segue cantando aqui no Galpão Nativo. Lembra o nosso primeiro abraço, o nosso primeiro beijo, o nosso jeito de amar. Tinha um pouco até de magia, quando de longe eu sentia o seu perfume no ar. Lembra como num conto de fadas a sua mão eu beijava, a murmurar eu te amo. Lembra como num conto de fadas a sua mão eu beijava, a murmurar, eu te amo. Tempo criança, hoje me faz sonhar. Guarda os versos desta canção, quero que fique pra sempre dentro do seu coração. Lembra como um conto de fadas
de los tantos que tenés su historia. Muitos anos já participando dos festivais, de uma certa maneira foi um palco que lançou o teu trabalho também, justamente, né, de chegar no público, né, uma maneira de chegar. Como é que tu vês hoje esse cenário dos festivais de música? Os festivais, eles não estão tão intensos como antes, não tem aquele pique maior que tinha antes. Os festivais parece que tinham, principalmente a parte, a área de divulgação, o setor de marketing, festival, aquele CD, por exemplo, no momento que saía, o CD da Cachoeira também, para me ajudar aqui na época da Tertúlia de Santa Maria, terminava um festival, já o pessoal vai ficar no aguardo do CD. Da chegada do CD, do lançamento do CD. Exatamente, exatamente. Então, está faltando no momento até esse pique aí. Pode-se dizer resgatar. Que agora está muito local, assim. Exatamente, está faltando um pouco mais de divulgação. A música do Rio Grande ele não faz parte ainda do quinhão da mídia nacional. Ele não está na mídia nacional. Ele não está. Não tem música que faça parte de um tema de novela do Rio Grande do Sul, com todo esse poder da música do Rio Grande do Sul em todas as linhas de projeção folclórica, manifestação rio-grandense, linha campeira. Nós temos esse cast de músicos maravilhosos dentro do nosso estado do Rio Grande do Sul. Então falta ainda ser, por exemplo, os programas de rádio deveriam ser. Durante o dia, deveria rodar a música do Rio Grande, tanto dentro da área, no momento que tivesse um pagode, um sertanejo, um axé, entraria a música do Rio Grande também rodando nas programações diárias. E os projetos, João? O que vem pela frente? O que tu tá planificando aí pra tua carreira? Xana, eu te diria assim, ó, por exemplo, agora eu tô preparando um CD novo para lançar o final do ano, se Deus quiser, tô com tudo pronto. Vou te adiantar, tem o título do CD que vai chamar Milongueiro, Chamamesseiro, Pantaneiro, que é uma canção minha do Dante Ramon Ledesma, vai ser o meu convidado do CD também. Tem o convite dos Monarca agora para participar do filme deles, que vai ter uma música minha que chama-se Bem Te Vi, vai fazer parte da parte romântica do filme. Esse filme vai chamar Lenda, né? Sobre a trajetória dos Monarca, hoje considerado o maior grupo de folclore. De fandango do estado e do Brasil. João Chagas Leite, aqui no Galpão Nativo. Obrigado, João, pela tua participação. João. Eu que agradeço a você. Bem te vi e cantou no fio, me dizendo que te viu, mas querendo se exibir, terá sido um desafio. Se o bem te vi te viu, como foi que eu não te vi? Só me mentiu quando disse que te viu, mas não viu, foi lero, lero. Ele insiste em me dizer toda hora que te vê, porque sabe que eu te quero. Passarinho convencido fica todo exibido em romântico festejo. Mas por mais que ele te veja, não vai nunca com certeza ver-te assim como eu te vejo.
se o bem te vi, te visse, não diria como disse. Bem te vi sem um apelo, ele iria te seguir, pra voar atrás de ti e pousar nos teus cabelos. O seu canto se resume em inveja e ciúmes, em mentiras e desejos. E vou te dizer por quê, porque o bem te vi não vê com os olhos que eu te vejo. Passarinho convencido fica todo exibido em romântico festejo. Mas por mais que ele te veja, não vai nunca com certeza ver-te assim como eu te vejo. Clarissa Ferreira e João Chagas Leite, a música instrumental e a música versada aqui na TVE. Semana que vem te esperamos para mais um Galpão Nativo aqui na TV Pública dos Gaúchos. Até! Tchau! Soy uno de los tantos que tiene su historia, que busca vivir su tiempo a su manera. Cosas de la vida. Yo soy uno de los tantos que tiene su historia, que busca vivir su tiempo a su manera. El final de los tiempos torna sueño y realidad, y tener un tiempo necesario para hablar de amor. El final de los tiempos torna sueño y realidad, y tener un tiempo necesario para hablar de amor. Cosas de la vida. De gitano la que vivo yo, en cada llegada una partida son cosas de la vida, cosas de la vida. Una vida de gitano la que vivo yo, en cada llegada una partida son cosas de la vida. El sinal de los tiempos torna sueño y realidad, y tener un tiempo necesario para hablar de amor. El sinal de los tiempos torna sueño y realidad, y tener un tiempo necesario para hablar de amor. Cosas de la vida. La que vivo yo, en cada llegada una partida son cosas de la vida, cosas de la vida. Una vida de gitano la que vivo yo, en cada llegada una partida son cosas de la vida. Es una
se é voz, torna-se realidade. E perder o tempo necessário para hablar de amor é sinal de eros e amor, torna-se realidade. E perder o tempo necessário para hablar de amor. Na vida, coisas da vida. Coisas da vida.